Opa. Quem tá pronto para um Dark Souls? Vejamos. Será que ele... Será que essa área vai ser fácil? Porque... Eita porra! Que nojo. Mão doguinhos.
Eita, poxa. Ok, calma aí. Porra. Tá difícil aí, cara. Alô. Oh, não. Olhos vermelhos nunca são um bom sinal.
você tem que. Onde é pra eu ir? Ali? É, parece o lugar certo. Dá pra ver que ia tirar a vida. Tchau. Oi, Cris. Tudo certinho? Alguém morreu. Tudo certinho. Que bom, que bom. Aí, ok. Agora é pra explorar mais. Estava com medo de ficar sem frascos.
Não, não, isso não tô gostando desse lugar. Tchau. Não, não, não voltar com o cachorro. Eu me perdi. Aqui. Tchau. Tá fazendo DLC? Sim. Por favor, ponte, mantenha-se firme. Ah, eu tô explorando aqui. Pela primeira vez no mundo de Ariandel. Ok. Olha, tem uma pessoa aqui. To be unkindled, no bell tolls, and yet you've slipped into the painting. Ah, no matter. If you've lost your way, the words of Lady Frieda will guide you. Now go on inside, show respect, and listen carefully. Okay. Foda que eu já tenho uma leve spoiler desse lugar. Welcome to the painted world of Ariandel. I am Frieda. I have long stood beside our blessed father and the rest of the Forlorn. But forlorn thou seemest not, Ashen One. I know not the missteps which led thee to this painted world. But thy duty is all, and thy duty lieth elsewhere. Return from whence thou camest. Return. I presume it visible to thee. The bonfire here in this room. Hello there. A meek and faded thing, but 'twill guide thee nonetheless. Okay. Oi, Rapture. Obrigado pelos dois bits. Is a chance encounter to be sure, but perhaps it was meant to be. Let this be a remembrance of this cold world, a thing to help thee bear thy duty. Ooh. Now, return from whence thou camest. Thou'st a place in that world, and that alone is cause to rejoice. Okay, ciao. Bicha narcisista, né? Um monte de pintura dela. Ok. Bye. Não dá pra abrir essa porta? Lady Frieda has spoken, has she not? Then tarry no longer and be gone. Rude. Então pra onde eu vou? Ah, tenho medo de subir aquela colina. Ah, talvez eu tenha que descer ali, ó. Parece uma escada que eu tenho que descer. Eu vou sentar aqui nessa.
Acho que o bot da Rolex tá com problema, tem um. Ah, não é da Rolex, é o bot que fala as. Quando a pessoa compra coisa com redeem. Compra coisa com os pontos. Viu? O Wei não saiu. Sério? Ok. Prefiro morrer do que perder a vida. Ah, tem uma vilazinha ali. Provavelmente aqui é escorregadio, deixa eu descer mais ali. Só pra ver o que tem. E aí, Raptor, ficou feliz lá com o anúncio do State of Play? Negócio do Jojo. Sai, mosca. Eita! Eu. Por que tem que ter um bicho mosca? Cadê a escada? Tem uma escada ali. Bora comprar a coletânea das Tartarugas Ninja pra jogar Turtles in Time juntos. Ele vai ter. Vai ter multiplayer? Online? Eu não vi isso. Eu vi que ia ter. Achei bacana. É pelo visto. Boa noite, meu paraninfo. De um lado, o inferno chamado segunda-feira, do outro, o paraíso chamado sextou. Quarta-feira é o verdadeiro purgatório da semana. E minha alma tá sofrendo, viu? É. Que lindo. Realmente, quarta-feira é um dia bem. É um dia engraçado, né? Tipo. Você tá no meio da semana, ainda tem. Ainda tem muito que rolar. Mas também. Já rolou uma boa parte. Tipo. Sexta-feira tá ali do lado. E segunda também tá ali do lado. Ah, caralho, que da puta. Eu sabia que tinha alguma coisa. Aquilo ali tá parecendo aquelas mulher-aranha. Mais alguém, gente? Alguém quer me dar um susto? Ah. Eita porra. Como chega? Como sobe ali? E ali?
Oxi. Ok. Eu já tomei um susto uma vez, não vou tomar de novo. Moscas. Isso não é uma mosca. Ah, Draft, obrigado pelos bits. Eu não lembro se eu agradecer. Devo dizer, você pode botar uma quadradinha na rifa. É quarta, mas faltam só 9 dias. Pra quê? Pro dia 18. Ah, pro dia. Pro Mancarte. Mancarte. Verdade. Quase lá. Credo, nem dá pra, nem pra dar alma esses bichos. Dark Souls normalmente tu não sabe em um lugar, tu cai de outro. Tu não sobe em um lugar, tu cai de outro. É verdade. Por exemplo. Ahá. Tipo, beleza. Aqui. Que foi de boas, mas como chega ali? De onde? Não, não dá pra cair. Estranho. Bom, deixa eu passar por esse polo. Esse bicho precisa de mais de duas porradas pra morrer. Não. Tchau. Oi? Então, por um instante, oi, Tarô. Por um instante eu achei que você tava. Que esse barulho foi o bicho que fez, porque ele, tipo, ele tava falando uma frase dele, e aí do nada parece que. E aí quando ele termina a frase. Eu Eu pensei. acabei de chegar, Ah. abri o Discord e já tô aqui. Acabei de chegar da faculdade. Ok. Oi. Oi. E aí, Tarô? Tudo certo?
tudo. Nossa, eu tô morrendo de calor. Pegar uma van lotada. Nem tava lotada, mas eu quero dar ênfase. Ok. State of Play, o que você tem a dizer? Ah, eu vi superficialmente, eu vi os anúncios, uma lista de anúncios e o único que realmente chamou minha atenção foi a coletânea do Tartarugas Ninja. E é só por causa do Turtles in Time. Ah, nossa, agora valeu a pena. Tipo, se eu comprar vai ser só pelo Turtles in Time, o resto é bônus. Agora. Cara, tem que comprar Jojo. É. Agora eu vi que teve um jogo de Jojo aí. Não sei. Não sei o que significa, mas aquilo é um jogo novo, é um remake? Então, eu não consegui ver muito bem porque me flodaram de mensagem quando eu tava na faculdade com Wi-Fi ruim. Mas é um jogo de PlayStation 3. Ele é um Tekken de Jojo. Ele é luta 2D em 3D, sabe? Ah, sério. Tipo Pokken. Só que em vez de ter essa transição de 3D-2D, é tipo Tekken mesmo, você é 2D, só que você pode andar pra cima e pra baixo. Misturado com Street Fighter, barrinha de especial, essas coisas, arcade. E aparentemente, com essa versão nova, funciona igual o Naruto, que tem suporte que você pode trocar no meio da batalha. Porque antes era um contra um. Agora você pode jogar com mais personagens ao mesmo tempo, trocando entre eles. Isso foi o que eu vi no trailer. Eu não vi mais nada depois disso. Saquei. E o Sato falou que agora que vai ter pra Switch também, eu acho. Switch, PC. Você é Ash, cadê seu Pikachu? Haha. E vai ter mais personagens novos. Nove personagens novos, que eu não faço ideia de quais são. Mas é isso. Tô ansioso. Legal. Oh, essa. Ok, tudo bem. Vamos dar a volta novamente. Vamos dar a meia volta, volta e meia vamos dar. Enfim. Não, foi um State of Play de boas. Tipo, nada que me deixou maravilhado. Nem hypado. Ah. Quem sabe um dia eu não jogo Returnal. Returnal? Ah. É porque teve uma. Eu acho que é uma atualização de Returnal nos Ah, sim. anúncios. E aí. Um DLC, sei lá. E aí eu tenho um mínimo interesse por esse jogo, só porque ele é um dos únicos. Exclusivos reais do PlayStation 5. Não é um. Oh-oh. Eita porra! Eita porra! Ok, tchau. Ai, carai. Ah, claro que não. Ai.
Oh, meu Deus. Não. Oh, Deus. Ah, tem uma coisa aqui. Não, não tem. Enfim. É, eu não esperava muito do State of Play, até porque eles estão fazendo uma coisa meio mensal. Não mensal, uma coisa mais periódica. É. E aí não dá pra ficar fazendo mega anúncios toda vez. Uhum. Mas pelo bons anos. A Capcom atualmente só vive de coletânea. Sim. Nem tenta mais fazer jogo novo bom. Quando faz jogo novo é foda-se, faz qualquer merda porque os idiotas vão comprar. Tanto faz. Sou eu sou o idiota. Eu comprei Bomberman. Ah, mas Bomberman é de graça. Não, ah, não, você tá falando Bomberman, é o antigo lá. É, o Bomberman que... Oh, o R4 Online. É. R sem online. Não, oh não. Oh não. Oh não. Tchau. Tchau. Ah não, eles saem. Ah, meu Deus. Eita. Ah. É, eu vou sair daqui rapidinho, eu volto em 10 minutos, tá? Ok. Rapidão. Até. Eita porra. Parecia mais uma conferência da Square do que da Sony. Ah, teve uma revelação do... Teve um jogo que era tipo... Um jogo da Square com cara de jogo da... De Fire Emblem, com cara de Dragon Strategy. Alô? Oi. Oi. Você tá usando a roupa do... Dragon Ornstein, né? Que eu também tô errado. Sim e não. Eu tô usando só o capacete do Ornstein e... Ah, a roupa do outro. A outra roupa dele. É, a roupa do Artorias. Deixa eu ver aqui. E aí? Ok. Ah, voltou mais cedo do que eu pensava.
Eu também achei que ia demorar mais. Oi, Lua. Oi. Tô com fome de novo. Então, agora, Gurgel, que você zerou o Dark Souls 3 de novo, tá mais calmo, qual a sua opinião sobre o jogo? Eu ainda não zerei. Ah, tu não passa, esqueci de passar do salto dos últimos chefes. Tipo, o último chefe é a última coisa que falta. Ah, cat, é, tá, entendi. Deixa ele pra depois. Ele não é um jogo bom, ele é um jogo consistentemente bom. É, ele só é muito punitivo e... Ah, vai ser normal o jogo da... Da raiva... ter que derrotar chefe de 15 formas. Olha, você tá usando uma arma bem boa, hein? Essa arma aí é bem forte, ela dá bleed em todo mundo. Agradeço. Créditos ao Sato por essa... pelo uso dessa arma. Pois ele que... Engraçado que eu tô jogando Elden Ring, tô na vontade de jogar Dark Souls e fazer outro build. Série boa. Série boa. Série boa. Série formosa. Série fromosa. Fromosa. Eu achei que Dark Souls 3 ia ser demorado, até que foi rápido. Não, ele já jogou uma vez, só ele sabe o que fazer, demora mesmo. Vamos jogar um remédio no chefe. Tipo, na última vez que ele jogou, ele ficou acho que 3 lives naquele GM, bro. Nem me lembro. Mas o... Slave Knight... Ei, essa não é a roupa do... Ah, essa roupa! Do cara que me puxou pra cá pra dentro? Puxou pra cá pra dentro... Eu sinto que o jogo tá muito alto... Hello there, Hefcher. Hefcher, você já jogou esse jogo? É DLC? Só pra saber se você sabe que aguarda o Gurgel. Não, o Red. Andiro? Não sei se ele mandou o Andiro do mais cedo. Ah, e tá com um risco branco no shot. Sim, porque eu não posso fazer. Tipo, eu posso. Enfim, é o. Jogou não? É o então. Cara que fala quando alguém compra alguma coisa da. Algum prêmio. Da live. De pontuação, de pontos. Ele tá fora do ar, aparentemente. Oh, dó. Você chegou aí, né? Você... tinha uma ponte, não tinha, antes de chegar aí? Essa ponte? Não, a ponte grandona. Ah, sim, sim. Sim, atravessei a ponte, falei com a irmã lá. Tá, só pra saber. Com a irmã Frid, né? É. E aí tinha um cara na porta, e o cara falou fala lá com ela e tudo mais. E aí eu falei com ela, ela falou vai embora. Beleza. E aí agora a minha luta atual é enfrentar esse cara. Você tá bem forte, caraca. Tá usando o escudo famoso, o Grasscraft Shield, né? Uhum. Esse escudo tá fazendo continua sendo. Então meta. Vai ser um build de Dex, de two-handed de Dodge, ficar desviando aqui. Raft não jogou o Dark Souls 3? Eu achava que tinha jogado. Ou não jogou? Eu achava que tinha jogado os 3 Dark Souls. Ah, sim, ele... Não, ele parou no 2, ele amou tanto aquele jogo. Ah, tu jogou o 2? Mas tu realmente não gostou do 2, Raft? Tipo, ele amou o 2. Ou ele tá de ironia? Não, ele amou o 2, nossa, pra ele é o melhor, ele disse. Assim, o Dark Souls 2 é o pior Dark Souls, mas ainda acho que é um jogo divertido. Apesar de tudo. Ele acha melhor, ele acha gote. 2 é muito ruim, ok. Ok, eu entendo, tem gente que tem coisa, gente que tem sua opinião também. Ah, sei lá, pra mim até um Dark Souls ruim, tipo, é melhor que muito jogo da indústria já, então eu gosto do jogo. Mas sim, ele é o pior Dark Souls. Por uma boa margem até. Hoje eu fui pegando o pulo. Por quê? Jogando mais? Hoje eu te conto. Hoje eu nem lembro, pela real.
Pega no pulo. Ah, sim. Ah, lembro sim. Ah, tem uma escada. Ok. Vou lembrar da próxima vez. Então, um cara que me seguiu. Eu acho que ele me seguiu no Twitter. E aí eu segui ele de volta. E aí. E aí eu segui ele no Twitch, ele me seguiu no Twitch também. Aí hoje eu fui ver uma live dele. Ele tava jogando. Quê? Ele tava jogando Dark Souls. Aí eu. Ah, vou ver aqui. Aí. Eita. Aí o. Senhor Vihain. Eita porra. Engraçado, eu não sabia desse negócio do DP quando joguei a primeira vez e o jogo foi conseguir jogar de boa, mas sim, esse negócio do DP é um status bem zoado no Dark Souls 2. Bem zoado. Taca todos os pãozinhos ADP e quebrar o jogo. O que é ADP? É ataque de ADP é um peão? status que inventaram no Dark Souls 2, que ele influencia seus iframes do roll e sua velocidade de tomar seus flash, que eu não sei porque inventaram isso. Sabe O que você tá fazendo? O que você tá fazendo? o Lon, seu Luan? Sei. Então, na hora que eu apareci no, na live dele hoje, o Gui já tava lá. Ah, Aí eu olha. fui pego no pulo. Ai, ai, ai. O Lon trava o cara Dragon Dark Souls? É engraçado você É. falando, ah, meu chefe, eu sou o estagiário dele. Ele provavelmente achou que você tava falando Trabalho. de um trabalho num Trabalho. escritório. O Lon tava jogando Dark Souls? Eu estava assistindo, Taruma, você odeia Dark Souls? Não, eu tava ocupado hoje à tarde, mas quando ele trocou pra Pokémon Night, eu fui ver. Só que tava no finalzinho do Dark Souls. Ah, mas você é meu chefe, ué. Oxi. Vou falar o quê? Que eu sou seu? Amigo. Ah, tá. Não tô acostumado com essa frase ainda. Mas eu falei, eu sou amigo barra estagiário. Eu sou trabalhador sem salário. Nossa! Olha quem chegou! Lonto! Olha! Ah! Não, não, não. Ah, E meu ter Deus. aula? Olha, é. Não. Tá jogando qual Dark Souls, Lonto? Primeiro, segundo ou terceiro? Acho que o primeiro, né? Aí essa pessoa fala Elden Ring. Aí ele falou que não é. Ele falou, nossa, é Elden Ring. Aí tava lá, Dark Souls. Ah, ok. Ou Dark Souls ou Demon Souls, eu não sei qual que ele tava jogando. É solo, Pronto. na verdade. Igual. Tudo igual. É só Elfrida. bater e rolar. Olha só, uma fo... É mó fácil o jogo. Gente. Mas o meu problema com dois mesmo é a movimentação. Deve ser. Gente. Dark Souls 1 aí, ó. Dark Souls 1. Uou. Ok. Oi, Lantinha. Tá meio baixo a impressão minha. Eu abaixei demais o volume. Ah, som de quem? Tudo jogo. Ah. Oi. E jogo mutado é bom. Dá esse O no long. Essa é H, não lembro qual que é o que eu uso aqui. E aí, Londra? She's good, I promised her. Ok, cara. Você vai fazer o quadro aí, preciso da tinta e tudo mais. Mas ela não falou isso, eu acho. Então. Ok. Ah, tá bom. Não abre desse lado, ah, que saco. Nenhuma porta abre do lado que eu tô. Pera, mas se falta só o boss final, o que você tá fazendo então? Eu tô DLC. fazendo. É. Dark Souls 1. Ah, Dark Souls 1. Ah, Dark Souls é muito bom, gente. Mas ele tava É. curtindo Dark Souls ou Ele Lontra? tava nos primeiros momentos do Dark Souls, sabe? Antes. Indo no caminho pra igreja. Pra aquela.
É, pra igreja, né? Sabe? Aquela igreja Sei, que sei, tem no começo do jogo. Undead Parish, Undead Burg, sei lá o que. Acho que é isso mesmo. E estava apanhando tal qual apanhei. Me identifiquei, senti a dor. Encontramos o Cláudio, o dragão. Cláudio? Cláudio. Ah, é, Gostei, gostei do Cláudio. nome, Cláudio. É o dragão que cospe o fogo na ponte lá. Ah, se é Dark Souls 1 que ele tá jogando, eu assisto então. Dark Souls 1 é o único Dark Souls que eu gostei mesmo. Ah, o 3 é mó legal. 3 é melhor. É, Pra mim o 3 é assim. melhor. Fechar o olho e deixar no mudo, legalzinho. O 3 é o mais consistente, é o menos com tem menos problemas, ele é bom do início ao fim. E também é mais gostosinho de jogar. Melhorar, deixar o combate mais rápido, não é? Cara, mas o Ixi. Dark Souls 1 tem um Ziff. Sim, um tem um mundo melhor, tipo, ele tem um mundo mais interconectado. Mas acho que do em termos de consistência, de qualidade no geral, acho que o 3 é melhor. Mas não tem o Ziff. Até pensei em tentar recomeçar com algum outro job. Oh. Você foi Não, de que, Lonto? você tá no início, dá pra fazer isso, mas você pode adaptar o build pra qualquer coisa. Se você tiver no início do jogo, você pode investir outra coisa. Olha, não querendo ser dedo duro, nem falar mal de alguém, mas alguém fez um mago, não investiu em magia e só em ataque físico. Não, eu investi em magia, só que eu não usava magia, que eu esqueci. Mas eu investi em Então. magia sim. Alguém, eu disse. Quem será essa pessoa Alguém era um misteriosa? mago sem magia. Pyro, Piero, Mitra, Mitro, não sei quem que é. É o cara cuspindo fogo aqui. Ah. Vou usar Pyromancer? Ah, mas feitiço. Pyromancer você pode encaixar em qualquer Ah, build, não, tá, basicamente. ok. Pyromancer não precisa de nenhum status específico, não. Achava que tava falando do cara que cuspia fogo aqui. Não, foi coincidência, mas eu tô É. falando do Pyromancer Que aí. engraçado. Porque tem um cara no Team Fortress que se chama Pyro, que é o Pyro, que ele solta fogo desse jeito. Mas ele é com um PH, né? Fyro. Não, só P. Um P. Só P? Só tem um Wyro também, não? Au! Só P. Só P. Eita porra! Calma, gente. É, eu tenho que falar como que foi meu dia na faculdade hoje no Twitter. Vou usar como diário. Oh, ok. Ah, meu Deus. Vamos pra frente, ver se eu encontro algo. Não preciso lutar com todo mundo. Claro que precisa. Tem que ser o melhor de todos, o lendário sonhador. No presente ou no futuro? E no amor. De onde for. Seja onde for. Não sei por que eu falei no amor. Eita porra! Não, não, deixa em paz. Oh não! Eita carai! Eita carai! Tchau! Luan, se eu te pedir um favor, você faz? Peraí. Isso é um não. Isso é um não. É isso, eu vou chorar no banho daqui a Pera aí, pouco. não, eu já vejo que eu tô ajudando assim. Não, tá bom então. Eu estou perdido. Você perdido? Eu perdido. Gente. Não sei se é pra ir pra cá. Meu Deus. Esse lugar é meio estranho de navegar.
Cara, esse jogo é tão parecido com Breath of the Wild. Dark Souls 3? Uhum. Sim. Que? Total. Nossa. Vocês vão ver? Faz um desenho de rival de jogo Vikings. Com flecha de flash. Sabe a coisa que eu adoro, mas também dá, ao mesmo tempo da agonia em Dark Souls no geral? O jogo. Quão labiríntico os mapas são. Eu adoro isso, mas ao mesmo tempo eu fico agoniado porque eu não sei qual caminho errado. Caralho, que foi cara, isso? Cara, pelo menos ele é aberto, porque se você vai pra um lado, você pode voltar em vez de algum lado que você não pode. Ah, mas eu gosto disso, eu adoro isso, eu gosto de mapa assim em jogo. Só que, tipo, que eu fico louco explorando cada canto, tentando voltar, indo e voltando pra achar o caminho errado. Sim, mas tem eu jogo que isso. Você tem que fazer uma escolha e não pode voltar, sabe? Ah, sim. Pelo menos é melhor nesse. Não! Dark Souls é um dos poucos jogos que ainda tem o espírito de maze-like no level design, eu adoro isso. Boa, me faz um favor. Diga. Vai lançar um joguinho de Jojo pra Switch. Você compra pra jogar por mim. Você não tem Switch. Mas, não, você compra pra tu pra você jogar por mim. Você vai gostar, é joguinho de luta, tu adora jogos de luta. Ah, nossa, eu amo. Não gosta não? Não, só de mexe. Nossa. Revelações. Nossa. Meu mundo caiu. E comprar um Switch. Agora sim eu vejo motivo pra comprar um Switch. Aí eu já só tenho até o final desse ano pra me dar um Switch, tá? Tá. Vou fazer o máximo que eu posso. Quero só ver. Não, oh Deus, ah, eu morri. Tem uma caverna ali. 45.000 almas. Puts. Porque esse jogo vai ser bem paio. Você fala isso porque não viu os preços dos jogos japoneses do Switch. Por quê? Oh. Quão caro pode ser? Raft, eu tô começando a duvidar se o jogo vai ser bom, viu? Assim, o jogo é bom, mas... Design na mente falando. Peguei as minhas almas. Saca lá. Sério que você tá tão confuso. Aham. Uhum. Esse jogo não tem mapa, né? Ah, o item ali você perdeu, você não viu? Eu vi, mas é que eu queria pegar. Minha alma! Ok, tchau! Oh. Morreu. Mas pegou 46k? É. Ó os céus. Gente, o que tá acontecendo com o Twitter? Não sei. Não, é que teve um vídeo perturbador passando hoje na timeline. Que tipo de vídeo perturbador? O que o Bolsonaro falou agora? Não, isso aí é nível ameaça atômica. Foi só um vídeo perturbador mesmo. Pera. O vídeo perturbador é no estilo ameaça atômica? Não, não, Bolsonaro é ameaça atômica. Ah, ok. O vídeo é só perturbador mesmo. Um vídeo de um cara soltando areia pra algum lugar. Não deveria ter entrado. Ah. Tipo, quilos de areia. Ai, não. Não. Cara, você foi tacado na parede, chamado de lagartixa. Tipo, esses bichos não são difíceis de derrotar, mas eles são muitos. Eles te macetaram.
Agora eu tenho que encontrar o lugar que eu morri. Se esse jogo tivesse minimapa? Sim, ele é ruim porque não tem minimapa. Não! Oh, Deus! Palavras suas, não minhas. Tu vai cair! Sim, eu quase caí. Ah, não dá pra ver aqui. Nossa, o Luan tava com delay, tadinho. Voltou. E aí, Cris? Tá, eu acho que eu vou parar daqui a pouco. Felizmente. Infelizmente não cheguei. Ah, o Dark Souls. Eu vou jogar com o Luan. Jogamos um pouquinho que eu tô dando assim. Nossa, você jogar com o Luan, que coisa inédita. Pois é, pela primeira vez no canal. Peguei os olhos da mulher. Ah, ela... foi, tu já matou o champ algum dia? Sim. Nossa, aquele chefe de Marvel é complicado. Facinho. Acho que eu só consegui matar ele bem com o escudo. Por quê? Porque ele dá muito ataque seguido. É. Isso é real. Ele tem um golpe que é, tipo, muito difícil de desviar na hora certa, do jeito certo. Ok, vejamos. Tem uma subida aqui, será que dá pra... Não, não dá. Não dá pra... Ah, eu já vim aqui, porra. Meu Deus, o Chris e o Hefcher tá com a mesma cor de nome. Ah, é? Uhum. É... Você tem um... leve grau de daltonismo? Falou o cara que mandou trocar de cor porque tinha azuis diferentes te atrapalhando. É da rosa, no caso. Ah, ok. Encontrei o caminho. Porque qualquer cor do Raft, qualquer cor do Chris. Vai lá, o senhor Visão. O do Raft é laranja, enquanto o do Chris é claramente salmão. Cara, salmão... Não, é... Salmão chique. Do Chris é... O Chris é mais vermelho. Não. É tipo, ele é mais avermelhado do que o do Raptor. Ele tem menos amarelo. Acho que nossa, dá o pra... O cara tem visão RGB. Aham. Uhum. Adorei que eu só concordei e você não falou nada. O cara tem visão RGB. Uhum. Ah, né? Mas tem mais alguma coisa a ser dita sobre isso? Sai! Sai! Quê? Ah, tá bom, eu saio então. O que você perguntou aí? É que você falou que eu concordei, que você concordou e ficou em silêncio, mas não tinha mais nada a ser dito. Não, só achei que você acharia desumilde da minha parte. Não.
Ainda. Sai daí, meu filho. Vem cá. Vem cá. Não. Então vai se fuder. Ah, droga. Então vai se fuder. Ah, eu dei a volta e voltei pra cá. Que merda. Oi, Sato. Ele tá mandando um monte de resgate de oi. Oi. Não, não, não chegou não, Sato. Oh, Sato. Ele tá perdido na área dos vikings aí. É... Se ele achar a rota, não falta muito não. O bot não tá funcionando, sabe? É, o bot não tá funcionando. Você pode ver ali na coisa lá, na coisa aqui embaixo. Não tá saindo. A linha. Tem uma linha cinza no meio do chat. É o negócio que tá com o servidor zoado. Vai ter que entrar na call e soltar um monte de. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Oi, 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 oi. Sato, jogo entre aspas novo de Jojo, Sato. Entre aspas novo. É um remaster de um jogo velho, bem velho até. 2014 foi o jogo. Não, só achei. Só achei engraçado a nomenclatura aí. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Oh, Deus. Mas dessa vez eu fiquei surdo. Perdão. Não. Cadê minhas almas? Ali. Oi, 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 oi. Agora eu tô com mania de falar essa gosto. Coisa aí. Alma recebida. Ah, quem me seguiu? Obrigado por seguir, menino Luiz. Perguntou, opa, bom? Tudo bem, bem-vindo, obrigado por seguir. Fala, diga aí de onde fala, sua idade. É claro, se você se sente à vontade pra falar essas coisas, tá porra. De onde fala sua idade, como veio parar aqui e... Eita porra! Lobos. Ah não, tem um cara ali. E fala os três números atrás do cartão de crédito. É, sim. Nossa, tem uma exclamação, Vikigurg. Ah, meu Deus. Que nojo, moscas. Que nojo. Ok. Ugh.
Ah, olha, chegou na Spark. Meu Deus, por que que tem... Tem tanto Luan e Alisson nessa... No sorteio? Pera, ah, o... É porque o Chris doou dinheiro e falou pra lutar o nome, do, nome deles. Eita porra. Ah, obrigado. Ah, tem eu não sabia. Tem 4 do Luan e 3 do Alisson. Ah, obrigado. Quando é esse sorteio? É... No final do mês, na maratona. É na maratona, ah. Sim. Gente, se vocês quiserem participar do sorteio, basta... Ah, aperta a exclamação rifa e vocês veem o que é. Ó. Qual é a parada? O menino Luiz, ele falou, sou goiano, mas moro no Paraná agora. Uhum. Em abril faço 16 e o número é 3 reticências. Cheguei aqui porque tava procurando alguém pra assistir aleatório. Ah, ok. Você foi escolhido a dedo aleatoriamente, Guilherme. Valeu. Não, legal que a exclamação rifa tá. Últimas horas pra participar da rifa. Sendo que falta um mês ainda. Ah, oh, ah, oh, merda. É, eu troquei isso, esqueci de trocar de volta. Mas a cada 100 bits, 5 reais, um sub e uma raid com no mínimo 10 pessoas, você ganha um quadradinho no sorteio e 500 bits te dão 6 quadradinhos direto. Se preenchermos todos os quadradinhos verdes, nós vamos pro amarelo com, sendo 2 sorteios e depois pro vermelho sendo 3. Aí eu só não falo os valores de cada sorteio porque eu não sei. Ah, é. Primeiro sorteio, 30 reais. Segundo sorteio, assim, de preencher o primeiro quadrado, 30 reais, 30 reais também. Dois sorteios de 30 reais. Terceiro sorteio, se você. Se preencher o segundo quadrado, o segundo sorteio. É, não, é, não é terceiro sorteio, tipo. É, se preencher o segundo quadrado, o segundo sorteio vira 100 reais. Vira um. Sorteio Plus. Mas o vermelho você tá falando? É. Então é um sorteio de 30, depois de 30, se preencher o vermelho vira o de 100. É, isso. Aí vira um sorteio de 30 e um de 100. Que, pera, o que é? É isso que eu tô... Bugado, em vez de ser dois sorteios, vai, se preencher o vermelho, vira um sorteio só de 100 reais. É, é isso aí. Ah, tá. Só vai ter mais espaço. Hã? Ele tá perguntando se você joga quanto tempo. Vixe, é. Jogar no, na vida, no Twitch ou Dark Souls? Na vida já faz uns 104 anos. É, na vida. É. Provavelmente uns 30 anos já. Nossa, nasceu já jogando. Exato. É... No Twitch... pouco mais de 5 anos. Já. Ah, nossa, tá. Tá engraçado aí. É que eu tava vendo o clipe do... Você enfrentou o Nameless Skin que eu não tinha visto. E o Hef já mandou o melhor time possível pra um áudio. Ah, é, sim. Joga quanto... É, Dark Souls aí tá falando. Ah, Dark Souls... Estou... É, desde que eu comecei o Twitch, ele foi um dos primeiros jogos que eu joguei. O primeiro Dark Souls, né? Foi o quê? Em 2016? Ai! Ok, 2016. Foi... Que eu joguei pela primeira vez. Morreu? Não, eu vim parar na casa da irmã. Fala com ela. Falei com ela. Aí eu falei com a menina lá em cima, que tava pintando, ela falou que ela tá criando um mundo. Falou pra ela de novo não? Com a Frida? Vou falar. Você não saiu atrás da igreja, de uma porta? Não. Quê? Ah, não, eu vim. Ah, a parte das moscas lá, tinha uma alavanca que você não apertou. Ah. Volta lá. Ah, ok.
Enfim, aí eu joguei um dos primeiros. Eu tava jogando aos poucos assim os jogos, jogos no Twitch. E aí meus queridos amigos me deram de presente Dark Souls. E aí foi um dos primeiros jogos que eu joguei aqui. Foi um sufoco. Aí depois de um tempo eu joguei o Dark Souls 3. Acho que também me deram. Porque gostam de me ver sofrer. E aí. Mais adiante, joguei. Você não tem uma tocha, não? Ah, é, tem. Uma tocha. Bem lembrado. Menino Luiz disse que baixou há pouco tempo naquela lojinha verde, entre aspas. Só que é foda porque ele não Eita passou porra! do primeiro boss ainda. Ah, sim. Que é? Gato tá pedindo comida. Ah, não, eles não estão pedindo comida. Só, a Jujuba tá chamando o Zig, porque eles estão brincando. Oh, Porque eu tô com. Ah! Ah, eles são ok. muito amigos. Cadê? Odeio essas larvas. É pra eu descer Garbos. ali? Eu não quero descer. Eu não sei nem como Garbos. voltar pra cima. Tem uma parede visível em algum lugar aí. Embaixo. Tipo, embaixo tem uma parede invisível? Se você caiu na parte de baixo das moscas, tem uma parede visível em algum canto aí. Se você cair. Pra voltar. Eita. E eu tenho que cair? Que eu ainda não vi uma alavanca que você falou. Avalanca. Enfim. Aí eu rejoguei o Dark Souls 1. Eu tô rejogando Dark Souls 2. Essa é a segunda vez que eu jogo. Pera, rejogando Dark Souls 2? Não. Rejogando Dark Souls 3, perdão. Tem uma parte assim do Dark Souls 2, mas ao invés de moscas são aranhas. Ainda bem que você nunca vai jogar esse jogo em live, né? É. Eu posso. Não. Ah, não. Silêncio. Eu caí. Você Caí caiu. Achou acidentalmente. a alavanca? É tipo um negócio que você gira, uma alavanca que você gira. Uma Tem um pedestal. válvula. É uma válvula, isso. A alavanca que você gira, eu acho. Falta me conhecido com válvula. Ai, não, né? Ah, não, Achei que morreu. você ia falar. Sabe uma Cara, alavanca, aquele negócio em que você sobe e desce? essa área é nojenta. Cheio de ovo Cara. de mosca. Vocês podem me avisar quando for meia-noite? Não. Sim. Por favor. Não. Não. Por favor. Sim. Sim. Assim, Obrigado. bem, não. Tá, já entendi. Assim, eu vou ter meu switch depois. Não. Então não. Você vai ter seu Switch, eu te prometo. Ó, aquele pá. Se um dia, no dia que, sei lá, como falar, se um dia eu virar parceiro da Twitch, eu dou um jeito de comprar um Switch pra tu. Olha só. Beleza, tá clipado. Já para pra pensar que em espanhol a Escura. terminação ito significa pequeno, né? Se, então, se em espanhol mosquito é um bicho pequeno, quer dizer que existe o el mosco, que é uma mosca enorme. Olha aí perto do buraco no meio, você vai ver alguma coisa mexer. Mata as moscas antes, né? São Cara, difíceis. as dicas do Luan são maravilhosas. É que eu não lembro exatamente onde tá, mas tá nessa sala aí.
sei se tá embaixo em cima, mas tem um negocinho que tem que girar. Tá vendo essa sala aí que você tá? Talvez tenha alguma coisa. A tocha vai ajudar a enxergar se usar a tocha. Só que tem as moscas atrapalhando. A tocha. Larga. A tocha que vai. Nem lembro o que é a tocha. Mais pro meio a alavanca. Agora procura aí. Mas pro meio de onde? Do buraco. Ah, massa. Tá, naquela, tá perto do buraco, em cima ou embaixo. Ou tá lá no meio do buraco, lá embaixo, ou tá na parte de cima, perto dessas pilastras aí. Olha ali no meio do pilar. Tá vendo o pilar do meio ali? Acho que eu vi o negócio. Lá em cima. É que eu vou no delay, né? Vai lá pro outro lado. Tenta olhar na coluna do meio. Quem tá jogando esse turn? Meu celular. Ah, ok. Acho que eu... Então é embaixo. Tá vendo essa coluna aí? Tá embaixo. Sim, sim. Você tá jogando offline? Oh. Ah, você está sendo digno das mensagens mostrando o caminho. Meu Deus, quanta mosca. É o mosco. Ai, tá muito calor. Jogar Dark Souls sem mensagem é estranho, porque tem umas coisas que os caras claramente queriam que alguém falasse pra tu nas mensagens. Uhum. Você tá com a mão? Tá aqui, não. Eita porra. Porra, nossa, diferente. Tá comendo biscacha. Será que... Bom, será que dá pra falar que a From Software é preguiçosa? Porque em vez de fazer coisas que são visualmente fáceis de identificar, ela conta que os jogadores deixam mensagem pra tu achar? Que preguiça. Pensar. Você ia falar bislacha ou Gujo? Não. Boloito. Eu tô comendo a coisa mais de pobre existente na vida. Baconzitos. Baconzitos. Cara, baconzitos é um isopor pintado de bacon. Pintado de bacon. É, porque ele é amarelo e marrom. Com listras marrom. Isso é cor de bacon. Procura na sua visão RGB que você acha. Olha o outro comendo batata aí. Eu tô comendo baconzito, eu acabei de falar. Ah, isso é enjoativo. Cara, eu tenho. É bom, mas é enjoativo. Eu não tenho como comprar um cachorro quente agora. Meu Deus, a pessoa viu de cachorro quente. Você não abre uma loja de cachorro quente? Cara, quando eu tiver dinheiro e tempo, eu abro uma loja de cachorro quente só pra mim. Só pra você. Uhum. Pra mim e pras amigas da faculdade. Ah, tá. Se tu quiser, eu te faço um descontinho. Meu Deus. Não, fica com seus amigos da faculdade aí, tá bom, falar, pode. Você me chama, não, não vim nada, nem chama a gente, tudo bem, entendi. Boa. Tô zoando. Elas são meus amigos, ó. Mas olha pro lado bom, eu não posso pegar elas, então você não precisa ficar com ciúmes, tá?
Por que não? Ai, meu Deus. Porque elas são mulheres. Uai, que pergunta foi? Que pergunta foi essa? Ah, sei lá, não te impede, só. Cara, tipo, eu não tenho uma quero. Pulseira arco-íris. Tem uma pulseira arco-íris no meu braço. Algo me impede. Ah, não te impede. Tipo, nada me impede. Mas... Eu vou parar aqui a conversa. É. O cara quer mandar na minha gaysice. Abra sua mente. Só que eu acho que uma é bi e outra é hétero. Porque uma delas tem namorada. Oh. Que legal. Que legal. Uhum. Que aí, bom, que yoga. A música. E também a gente. Alguns. Eu falo isso com propriedade. Que bom, yoga. É. Obrigado. Que bom, yoga. Não, eu estou aqui. Achou. Finalmente. Bora pra lá. Os áudios de exclamação estão funcionando normal? O quê? O áudio de exclamação tá funcionando normal? Sim, é porque esse bot é diferente do bot. Que bom, yoga. O gaúcho também pode e não pode disfarçar. Não tem que disfarçar. Esse é o boss final? O quê? Não, essa... Da DLC? É a chefe dessa DLC, porque ainda tem isso. Outra... Ah... O chefe da DLC, sim. Achei que era o boss final do final. O chefe de vista na outra DLC. Desculpe, o chefe de vista tá na outra DLC, ok. Desculpa, Mario, mas outro chefe tá no DLC. Outro DLC tem um chefe adicional super difícil, que é praticamente o teste final do Dark Souls. Tem o Plim Plim Plum 2.0? Ah, não, que é o chefe final do jogo mesmo. Jogo básico, ele não matou ainda. É. Dark Souls tem ordem cronológica ou é só sem conhecer o jogo mesmo? Eles têm uma ordem. Tem uma ordem, tem uma história. É. Se você for na wiki do jogo, você vai ficar perdido, porque você vai ficar indo em artigo descobrindo mais coisas sobre a lore e ficando cada vez mais confuso e mais interessado. Então não é sequencial. O 3 passa depois do primeiro. Não, sequencial que eu digo tipo. Dark Souls 1, depois acontece o 2, depois acontece o 3. O 1 acontece, depois acontece o 3. Onde o 2 se encaixa no passo 10. Ah, tá. O risco 2 é ruim. Eita. Você que diz que o 2 é ruim? Não, tô falando do biscoito, tá vendo aí? Ah, do biscoito. Bring me my flail. Moça, o que tá. O que tem ali? O que é aquilo? Leave us be, Ashen One. Vai lá. Leave us be. Tu vai. Ah, é, pra upar tem que voltar na base. É. Ainda bem que o Eldring voltou a poder upar no Bonfire. Depois de 3 jogos voltaram a fazer o que o Dark Souls já fazia. Mas tu tá bravo? Olha, agora que tá quase rolando Kingdom Hearts. Meus pesos. Ai, Deus. Que coisa.
Tu não quer criar uma meta nova nesse meio tempo? Oi? Então, você não quer criar uma meia. Uma meta nova nesse meio tempo? Não, tô bem. Mas você nem gosta do Sora. Não mesmo. Caraca, a pessoa tá com 50 de destreza, que overkill! Aparentemente, eu descobri que... Normalmente soft cap é 40. Normalmente soft cap é 40. É, eu fiquei sabendo disso depois. Você pode dar depois lá na catedral, dar um respec se quiser distribuir esse 10.3 ou outra coisa. Eu sei, mas tá de boas. Pera, como que é? Ele só pode ter no máximo 40? É, depois de 40, os ganhos você ganha de benefício é muito pequeno. Tipo, vale a pena? Pode valer, mas você pode investir em outra coisa por enquanto. Não é ruim fazer isso, mas benefício de level é melhor fazer isso, então, deixar pra Game Plus, por exemplo. Todas as habilidades são assim? Todos os status? Acho que quase todas são soft cap, sim. Que começa a ter, como é que fala em inglês? Diminishing Returns, que eu não sei como traduz. Menos ganhos por investimento. Pera, pra bater nele? Tu falou com a Frid? Ah, é pra falar com ele. Ah, com a Frid não, com o Ariandel aí. Garnier, porque você vale muito. Não. Ih, você tá no Jardim Botão? The flame. Eu adoro como as criaturas da From Software é tudo lento, as coisas movem deliberadamente lento. Parece que todo mundo tá embaixo d'água. Até que eles começam a te atacar. Nossa, ele se move muito, muito lento. Aí começa a luta. Made in heaven. Free not father. We have no need of Tie Flayer. Eles estão falando em outra língua pra mim. Avert thine eyes, gente. Chique. A From Software é muito chique. Oh boy. Here we go. Oi, irmã. Let it go. Que é isso? Ai, ui. Você pode. Na cara não. Você pode não fazer isso, por favor? Ai, claro, tá bom. Desvia. O dano tá bom. Oh, não. Que é isso? Que é isso? Por que do nada aparece uma barra vermelha no meio da tela? Ela é um chefe. Eu vim não, ganhar. Uma barra menor no meio da tela. No meio. Ui, quase que você tomou um golpe bem fácil. O dano, seu dano tá muito bom. Ah, olha, já vou matar ela. Ela é mais fácil do que eu pensava. No fuck! Ow. Aí, ó, tá vendo? Tem uma barra vermelha agora na tela. Já cheguei sim, Antônio, mas ele tá num chefe da DLC, então bora ver. Agora eu quero ver também. Oh. Ui! Bem? Irmã, por favor. Eu sei que sou um pecador, mas... Não mereço. Nossa sim. Senhora. Pecador. Quanto tempo você vai pegar o time de ataque dela? Não é difícil não. Não! Oh. Que isso? Ai, tu quase matou! Au! Tu andou outro hit. Não vale! Não vale! Que isso? Ok.
Tá bom, tá bom. Ah, nossa, mas tudo bem. Quase derrotei ela. E ela ia morrer. Tava no finzinho. Tava no finzinho da luta, que com certeza só tem uma fase. Gente, eu liguei meu ventilador aqui. Tem duas fases, isso nem existe. Se meu microfone estiver fazendo ventana aí, vocês me avisam, tá? Ok. Pode usar Ember também, se quiser ter mais HP. O jogo já tá um pouco prorrogando o sofrimento. Rapidão. Já volto. Mas nem deu meia-noite ainda. Calma aí também. Não, mãe. Aí eu fico sozinho, tá vendo, gente? Estagiário não tem um momento de união. Estou sozinho nesse mundo.
Tentei. Ai ai. Ah, já não voltou ainda. Meu Deus. Não. Deve estar dando comida pros gatos. Não. Você foi pegar mais traquinas? Não, não tá aqui na diante. Tá aqui, não. Cris. Nham. Ah, eu tô com vontade de mudar meu nick. Vai, Luan, fala um nome aí legal pra mudar. Eu não sou bom nisso. Bota a tarô do hot dog. Não, já usei a primeira coisa que você falou. Eu falei. Olha aí. Não sou bom nisso. Pior, não, agora eu vou colocar a tarô do cachorro quente mesmo. Tarô do hot dog, tipo o FedEx do hot dog, só que você é o tarô do hot dog. Hashtag do tarô. É. Que nem hashtag... você é o Matheus Solano do de Franca. Hashtag do tarô. Comeria minha salsicha? Tem isso que é necessário pra comer minha salsicha? Não gosto de salsicha, não. Cara. Mano, falando no na... Não, tarô, coloca a tara. Não, é... O cachorro quente lá que a gente comeu, a porção simples era R$7. R$7 um cachorrinho quente. Ué, tu não viu o cachorro quente da tia aqui do Rio, que é 14 ou 15 reais um cachorro quente, mas é uma delícia. Não, eu não tô falando que é caro. E é bem grande também. Que é barato. É, lá também, lá era um cachorro quente que saciava, era muito bom, recheado de trem, o simples era 7 conto. O duplo, que tinha duas salsichas, era 8 contos. A gente pegou tudo R$8 de o duplo e dividiu uma guaraná. Olha. E a gente queria comer mais. Aí a gente tomou um sorvete depois. Ai, que delícia. Sorvete é tão bom. Esse é eu cantando a música de chefe Dark Souls, qualquer um. E a música do. Com exceção da do Plim Plim Plom, que é diferente. É, essa é diferente. Plim Plim Plom. Já viu o vídeo que é essa música, só que cada vez que toca Plim Plim Plom a música fica mais triste? Acho que o Raft me mandou algum dia aí, quando você tava jogando, o Jota tava jogando. Não como hot dog, ele tinha 36 minutos da sua vida. É por isso, mano, que eu como o Raptor. Foi o Raptor, não foi o Sato? Sato, eu tava com o Sato na cabeça, mas eu pensei no Raptor. Pior que nem nisso que eu não como cachorro quente. Cachorro quente eu até gosto, mas eu não sou muito fã de salsicha no geral. A única coisa que salsicha fica bom mesmo é cachorro quente, mas ainda assim não é uma comida que, tipo, se eu comer entre cachorro quente e hambúrguer, eu prefiro comer hambúrguer, por exemplo. Nossa, Luan. Melhor e volte a ser meu amigo depois. Mas eu gosto de falar tanto de cachorro quente que eu tô mandando comer cachorro quente. Mas um cachorro quente podrão mesmo. Tô vontade até. Deu vontade. É, nossa, cachorro quente é muito bom. Pois é, tipo, eu já gostei mais, Sato. Eu ainda acho legal, bonzinho até, mas eu comi menos, muito menos. Quase nunca como, na verdade. Mas de vez em quando não faz mal, não. Fui ficando velho, eu fui gostando das coisas, tipo, hot dog e McDonald's. McDonald's eu ainda gosto, mas também como menos. Até porque tá tudo caro agora. Quando eu fui desgostando das coisas. Nossa, gente. Eu vou chamar vocês pra comer cachorro quente e McDonald's pra vocês. Pra eu comprar pra vocês. É engraçado que antigamente quando eu tava no shopping eu comia um Burger King e um McDonald's. Agora, sei lá, dá vontade de comer comida só. Agora eu gosto de coisas que eu não gostava, tipo chá e cerveja. Chá eu não. Eu descarto. Cerveja talvez. Nossa, Luan, você gosta de comer comida normal? É.
Ou então Ah, eu tô uma enjoado coisa mais de comida. lightzinha, sei lá. No seu aniversário, eu vou fazer um bolo de arroz, então. Bolo de arroz, feijão e bife, ia ser bolado. Pizza é uma coisa que pra mim nunca falha. Adoro pizza. Cara, eu tô enjoado de Pizza pizza, é uma mas coisa a. que eu não deixo de gostar nem um pouco. Pizza é o supremo. Se algum dia tu vier pra Franca, eu vou te levar pra pizzaria aqui perto de Batata casa, que é frita eu amo também. maravilhosa. Batata frita, um franguinho frito também é uma delícia. Cara, batata frita é bom, mas ele não serve sozinho. Linguicinha calabresa, mandioquinha frita. Gente, tô virando uma pessoa de Mandioquinha bar. frita. Polenta é muito bom. Não, polenta eu não gosto, Polenta é mandioca frita. não. Não. Parecido com mandioca. Ah, mas é diferente. Polenta é cremoso, é tipo um cremezinho, mingauzinho. Não? Mas é gostosinho. Você gosta de angu? Gurjão de frango é muito bom. Nossa, o gurgel de frango, nossa. Gurjão, é um petisco. É que gurgel eu nunca ouvi falar. Tem de peixe também, só de frango. Nunca ouvi falar. É uma cheirinha de peixe, de frango frito, basicamente. Ah, então eu tenho. Então eu sei o que é. Mas tu gosta de frango empanado ou frango frito? Os dois, eu desde que seja gostosinho, bastante carne, pouco osso. Carne. Cara, eu não gosto de frango Eu prefiro frito. peito, sem ser, tipo, peito ou parte frita que não tenha osso. Mas se tiver osso, dá pra comer, desde que seja bastante carne. É, se for frango empanado, eu prefiro o peito. Mas frango frito eu não gosto. É uma das poucas coisas fritas que eu não gosto. Vai na barraquinha da esquina, na das vidas, compra uma porção de batata e frango, passa o assarinho, gostoso. Ou batata e linguiça, prefiro mais até. Ai, vou ali na rua, já volto. Brincadeira, tá fechado só. Vai chegar lá na rua. Ô, me vê uma marmitex aí. Oi, Pô, aqui gente, perto de casa voltei. tem um monte de barraca com podrão ou batata, com Perdão sopa. pela demora. Ah, ele foi comer. Ah, ele foi comer. Nossa, quem deixou? Eu não disse que eu fui comer, oxe. Mas dá pra perceber que você tava comendo alguma coisa. Cara, eu tava comendo melancia com a minha mãe. Melancia dela. Melancia. Nossa, tadinho. É, ela ofereceu. Ah. Se ela não tivesse oferecido, não cometeria esse erro. A gente tava aqui falando de comidas que a gente gosta. O Luan disse que odeia qualquer tipo de fast food e gosta só de arroz e feijão. Mentira! Falei só que eu tenho comido menos fast food no geral. Eu ainda gosto, só que eu, sei lá, tenho ficado mais de comer com comida ou batata ou, sei lá, coisa que não seja hambúrguer. Enfim. Oh boy. Irmã Kate. Ai. Calma aí, irmã. E você, Gurgel, o que que você gosta de comer? Eu gosto de No momento tá. comer pizza. Pia, eu falei, até falei, pizza é uma coisa que eu nunca mudou. Pizza eu gosto pra caramba bastante. Pizza nunca falha pra mim. Tirando massa, eu acho que ninguém nunca gostou. Nunca vi ninguém não gostando de pizza, tirando a massa. Nossa, eu adoro a massa. Eu adoro aquelas pizzas com borda grossa. Quase um pãozinho pra Eu comer depois da também. pizza. Aqui na Ai, pizzaria aqui fala. perto de casa. Ele pode colocar recheio de cheddar, borda de cheddar, borda de catupiry ou Nutella. Quando ela tá invisível, se tu achar ela, tu pode bater ela antes que ela te bate. É, mas como eu acho ela? Então, quando ela desaparece, olha o rastro que ela deixa, que direção foi, que ela foi pra direção oposta, normalmente. E tenta escutar pelo áudio também, onde tá o espaço dela, quando ela caiu. Aí dá pra ter uma noção de onde ela tá. Se chega perto dela, ela aparece. Aí você bate nela. Ou você fica fugindo até tenta desviar do golpe, também tem essa opção. É o que eu tava tentando fazer. Mas é mais difícil, porque você não sabe onde ela tá. Ai, ai. Eu gosto de cachorro quente. Eu gosto Nossa, te de. adoro mais ainda. Cara, na minha antiga faculdade. Aí. Na minha antiga faculdade tinha na frente uma barraquinha. De. Agora que o chat tá com um erro de gateway, né? Tinha uma Gateway, não. barraquinha Ah, de hot gateway. dog que ele fazia na chapa. E ele botava uns queijos e misturava com. Ah, vai se foder. Opa! Misturar com vai se fuder, meu Deus. Ahá! Found a bitch! Enfim.
Só não bota impasse no cachorro quente, pelo amor. É. Botava nossa, queijo passa... e batata palha, misturava, botava no tudo no pão, bonitinho. Era delicioso. Cara, vai, boa! É o cachorro quente tem que ter purê e batata palha, milho e ervilha. Purê não é necessário, não, mas eu gosto também. Mas é bem é raro. Necessário. É bem raro, no Ah, eu perdi uns 3 anos de expectativa de vida pra cada hot dog que eu comi bastante. Então, foi bom conhecer vocês. Exato, Cris. Chegando atrasado no assunto, mas entendo o Luan. A gente envelhece quando vai no shopping, perde aquela vontade de comer fast food Burger King. Sim, fora que tá tudo caro pra caraca. Burger King já foi uma coisa... Burger King já foi uma coisa mais barata. Hoje em dia... Ai. Cara... É muito barato comer um prato de comida que vai te encher mais, vai me encher mais do que um hambúrguer. E é mais saudável. E é mais barato, principalmente. Cara, Burger King só serve pra uma coisa. Você ir no lixo do Burger King, pegar um copo, lavar e pegar refil. Meu Deus! Meu Deus! Eu já fiz isso, não me arrependo. Eu nunca fiz isso, não. Eu já usei um copo de um lanche que eu comprei de tarde à noite, o dia todo já, tipo. Em tempos de Covid, isso que você falou é. Mas pegar do lixo nunca fiz. Oi, gente. Não, é porque isso foi no ensino fundamental. O povo que queria fazer isso era tudo cagão. Eu falei, gente, pega e lava e vai. Fui lá e fiz e eu tomei tudo. Meu Deus. Coragem. Burger King e McDonald's. Sim, concordo, Cris. Só a batata do McDonald's que eu acho melhor. Eu acho que não tem um melhor ou... E o sorvete não também, tem um melhor mas sorvete ou pior. Tem aquele que você gosta mais ou menos. É, tipo, eu gosto mais do Burger King. Eu acho o hambúrguer do Burger King bem melhor do que o McDonald's. Entre Burger King e McDonald's, eu como os dois. Eu não descarto nenhum, não. Não, os dois são bons. Burger King tem mais opções. McDonald's eu como porque eu sempre comi McDonald's. Eu prefiro McDonald's, mas Burger King é bom também. Eu prefiro Burger King do que McDonald's. Eu não sei porque a batata do Burger King é boa também. Qualquer batata frita no geral é difícil pra fazer uma batata frita ruim, mas a do McDonald's é mais bem temperada, sei lá. Eu acho a batata frita do McDonald's muito molenga, geralmente. Ela fica molenga muito rápido. Sim. Lembro quando o Burger King você podia comprar um balde de batata por R$1 a mais só. Tipo, era um balde bem grande. Nossa, era muito bom. Nossa, mas aí a expectativa de vida acaba, né? O quê? A expectativa de vida nesse balde de batata acaba. Ah, não. Mas a batata eu aceito. Pelo menos é melhor que salsicha. Morri. Ó, para de falar mal da salsicha, que salsicha é bom. Já morreu? Não. Na minha casa, nós louvamos a salsicha. Toma! Tô salvando a salsicha. Aí, viu o rastro, viu, conseguiu, boa. Boa. Comer comida japonesa, faz tempo que eu não como. Ai. Au. A japonesa eu não como muito tempo também. Não. Adoro, mas é bem... Bora pra um rodízio japonês? Bora, dá R$100 que eu vou. Olha, porque eu tenho 3 anos aqui guardadinho. Vai gastar tudo numa comida? Não, gastar tudo com comida não, gastar com comida com meus amigos, é diferente. Quer dizer, com meu amigo, agora, porque eu chamei o Luan pra comer japonês. Uau! Ah, ok. Nossa. Excluído. Oh, não, ela não tá aqui. Aí. Fudeu. O Burjão não deu suíte? Fudeu. Já caiu pro rodízio. Ele quer matar o bicho, não. Eu não gosto de. Yeah, matei ela. Ganhei. Acabou a luta. Cala a boca. Grosso. Não falou mais nada também nessa. Tô vendo a cutscene da derrota do chefe que morreu. Como assim, Bujá? Nenhum chefe da cruz tem duas fases. Você é maluco. Ai ai. Essa cena é um pouco bizarra. Oh não, ela morreu. É filha dele morreu. Eu achei que foi dele, não sei. Eita. Olha o. Olha. Eu não queria ser chato, mas
A última vez que a gente matou a filha de um chefe, ele voltou com uma música muito boa, só que ele era um deus, o Dark Lord. Dark God. Tá pegando fogo? Não sei do que você tá falando. Octopath. Ah, sim. Ah, é. É, esse não foi divertido. Aí, pronto, ele tá pegando fogo. Ele queimou o corpo dela. É, e agora a gente vai embora. Agora ela tá levantando. Ah, ela provavelmente tá levantando pra falar as últimas palavras. Fala tipo, ok galera, tchau, falou, tô fora. Saiu da sala. Sister Freed saiu da sala. Sister Freed, esquerda da sala. Father Ariandel e Freed. Ah, ok. Temos o... Oh, Deus. Ok, como eu faço isso? Foca no que é mais fácil bater. A vida é compartilhada. É, compartilhada. Foca no que é ela, ok. Acabei de perguntar o que ele acabou de responder. Eu acho mais fácil bater nele. É, talvez... Eita, caralho! Eu sempre bato nele. Ela é muito ágil. Os dois se batem? Não. Nossa, que jogo... É claro que não, né? Você achava mesmo que... Ah, eu não sei, nunca joguei esse jogo, Gel. Você acha mesmo que os caras iam ser justos por um momento? Cara, eu vou ficar quieto essa live toda. Não, eu não tô... Não sei se você sabe, se você segura pra baixo na roda de item, você vai direto pra essa cidade. Ah, é? Aham. Uhum. Sabia dessa não. É um atalho, bicho. Só tá dando muito dano. O que é isso? O que tá acontecendo ali? Que brilho é esse? Ah, tá curando ele. Um pouquinho. Motherfucker! Não cura tanto, sei lá. Tá, cura um pouquinho. Ficou bem, na verdade. Ai, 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 first bite, first bite. Engine da EA. Ok, ela continua com os golpes que ela já tinha. Ai, ai, não, meu Deus. Meu Deus, meu Deus. Au. Au. Oh não! Cura, oh, gente, olha aqui! Ah! Nossa, quase metade da vida já. Ok, é fazível. É, dá pra conseguir. Foca no grandão e tem um pouco de sorte nos golpes que consegue. Nossa, achei que seria mais difícil. Ok, obrigado pela dica. Eu vou ter sorte. Agora que você falou. Não, tipo, tem sempre um pouquinho de sorte desse chefe, que você não sabe que ataque ele vai usar, é apenas na história da primeira vez, você não sabe como devia. Ah, é, tem que matar minha filha, gente. Então a gente enfrenta ela 3 vezes? Não, 2 vezes. Então se tu matasse ela antes, você ia estar batendo no cara agora? É, o sangue das duas é compartilhado, é questão da segunda parte, se tu mata um dos dois, dois morrem. Ah, tá. Ah, então é 3 vezes. Vem pra cá. Ou não? É, porque 2 vezes ela e 1 vez o carinha. Eu achei ela. Eu achei ela, mas ela me bateu. Sabe qual batata é top? Do KFC, ela tem um tempero a mais com pimenta. Acho bem bom. Nunca comi. Boa. Depois eu vou lá comer uma barata frita junto com batata. É, eu não passo longe de KFC. Frango frito não é pra mim. Já comi no KFC, acho bem gostoso. Frango de vida é bem bom mesmo. Meu problema é frango fruto mesmo. Ai. Fuck you, Sister Freed. Caralho, tu toma dano quando ela te leva pra cima e toma dano quando te leva pra baixo. É. Esse golpe é potencialmente... Eu acho ela muito estilosa, gente. Te achei, bitch! Bitch! Ai. Ai. Oi, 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 oi,
É, esse golpe que ela passa arrastando o negócio no chão é muito foda. Sister Field pro Smash. Ah, tá meu? Ela tava. E ela é de gelo ainda. É. Uai, precisamos do último hit. Menina Elsa. E morreu. Rip in peace. Livre estou, caralho. Ai, tinha morrido. Achei que o Major tinha passado. Não, ele tinha morrido. Não, eu tinha morrido, ele voltou na primeira fase, entendeu? Oh, a Bruce tava confusa, agora entendi. Por isso que eu perguntei se era vocês batalha, porque eu achei que tinha matado. Não, não, eu não. Ai, cala aí. Ai, cala aí. Ó. Au. Au. Ai, meu Deus. Nossa, quanto dano. Bum. Cara, é um te congelando, é um te queimando. Uma canção de gelo. Haha. É. Aí quando ele faz ataque, a bomba tu bate nele, tá bem vulnerável. Isso. Vai. É, enquanto eu já bate com eletricidade. Nossa, nossa, é muita coisa. Só falta o vento. Oh, não. Em teoria, o Luan tá tendo os três campeões de Breath of the Wild aí. Fogo, gelo, eletricidade e falta o vento. Calma que eu tô tendo aqui no meu. Oh, meu Deus. Eu tô muito. Morre, morre! Foi? Ora. Não vai terminar aqui, né? Moleque. Não vai terminar aqui, né? Ok. Agora vem a terceira forma dela. Ai, ai, o que é isso? Ah, não. É claro, eu sabia. Eu sabia. Sabia, você não me enganou. Então realmente. Chefe de três formas, filho da puta. Eu acho que é o único. Na verdade, é o único chefe de três formas da série toda. Então é realmente o que eu falei, tá enfrentando ela pela terceira vez. Agora ele tá mesmo. Não, não. Chama negra. Eu acho que sendo um dos chefes mais difíceis da série, na boa. Ele é bem difícil. Então agora ela controla gelo e fogo negro. Uhum. É muito legal o efeito de fogo. É muito legal. Cara, quando ela dá aquele salto alto que... Caralho, bicho! É, ela meio que voa com fogo. Primeiro ataque que ela dá, se ele começa a luta, é muito legal. Sim. Pra mim é mais difícil. Eu acho que eu concordo contigo. Ela é a chefe mais difícil do jogo todo. Mais difícil até que o Midi. E mais da hora. Ela é bem legal também. Nossa, por favor, moça! Essa aí fica invisível. Tem alguma relação com a mulher invisível lá do Dark Souls? Que você pode passar reto e não bater nela? Oi? Tem uma mulher que é invisível no Dark Souls 1. Ah, mas você não precisa batalhar ela. Não lembrava disso. Não lembrava disso? Ou o que eu falei? Não, da do que você falou, mas não lembrava disso. Então, você vai que tem alguma relação entre ela. E ela ficava dentro de uma pintura também. Ah, ficava? Tá. É. Verdade, não sei se tem relação, talvez os Dark Souls Warriors saibam disso. Então, porque essa aí tá carregando uma foice, a outra é uma espada, não lembro. A outra é foice também. Ah, então acho que é a mesma pessoa. Deve ter ligação. É, boa sorte, esse chefe é difícil. É um chefe de três fases. Por hoje chega. Eu sabia. Sabe já, é? Pra meia-noite. Sabe o que é? Eu acho que eu tinha visto uma... Ah, tá, não precisa mais, obrigado. Você sabia que esse chefe tinha três fases? Não, eu acho que eu tinha visto algum desenho, alguma coisa
dela com duas foices. Ah, tá, então. Tipo. Chegou. Tchau, tá voltando algo, né? Pois é, eu senti, tipo. Por que parece que. Great Space Toaster, obrigado por seguir. Pera, Great Space JP. Toaster. É o JP. Okay. Pera, quê? JP? JP me deu um follow? É. Eu avisei, ele estava nesse chefe, ele queria ver. Ok, eu vou mais uma, só porque. Sim, tô confuso também. Você não seguia ele, não. Vou mais uma só porque. Ah, então você tinha visto a Fred com duas foices, já é tanto suspeito. Eu lembro que eu fiquei muito bolado, porque eu demorei muito a matar as duas fases do chefe. Eu falei, ok, acabou. Aí vem uma terceira fase, eu fiquei, ah, não. Parecia muito. Eu tava achando. Tipo, mesmo sem saber com certeza, eu tava achando muito. Anticlimático. Tipo, não é possível que essa. É que você tava dando bastante dano também, parecia estranho pra tu, né? Aí quando eu matei ela, não tava dando tanto dano assim, então demorei pra chegar na terceira parte. Parecia um chefe normal pra mim. Ai! A fase 2 é mais fácil que as outras duas simples, eu acho. Já aproveita e me segue. Me segue também, JP. Ai. Queria ver o Gojão concluído. Só eu também queria ver, mas ele passou muito fácil das duas formas. Se ele tivesse sofrido mais das duas formas, eu acho que ele teria ficado mais puto quando chegasse a terceira. Mas ele passou muito fácil das duas primeiras. Te achei. O Sato, aproveita que você é mod, dá SH em vocês aí então. Não tem mais SH. Eu tirei o coisa da Streamholics. Você colocou o quê? Eu ainda não botei. É uma coisa de siga. Não. Oh. Ai, porra. Ai, achei. Achei ela. É, tô vendo. Tem SH aqui não, né? Não, ele acabou de falar que tirou o Streamholics. Tirou o Streamholics por quê? Pela polêmica. Ah, sei lá. Que polêmica teve? Teve polêmica? Vocês não sabiam a polêmica do Streamholics? Não. Não. Que tava pegando seus dados, alguma coisa assim, e a... E uma mulher que trabalhava lá tinha... Tava sendo... Ah, tinha uma polêmica enorme lá. Eita. A mulher que criou o Stream Amanda saiu do Streamholics porque... O trabalho que ela tava fazendo lá não tava sendo valorizado e tals. E tava roubando seus dados da... Quando você linkava suas contas com o Streamholics ou alguma coisa assim. Eita. Aí tá geral saindo do Streamholics e indo então, pro Stream Amanda. Eu não consegui sair. Ah, ok. E... Eu não consegui, tipo, não tem um botão de terminar essa conta. Ai. Não é só deslinkar com o Discord e algo assim? Será que tem uma... Tipo, você não tem um grupo tipo... Discord de Streamholics? Ah, sim. Eu saí de lá. Aí você tirou das instruções do... Da Twitch? Ok. Você viu se ele tá, tipo, como se ele ainda é mod do seu Twitch? Ah, é o bot. Né? Como é? Streamholics? Streamholics. Vai no seu dashboard, vai ver lá o gerenciamento de funções. É só fazer aqui, ban Streamholics, pronto. Aí geral tá recomendando ir pra Stream Amando. Cara, que ela tem três formas, bicho. Tipo, pelo menos aí. O HP é de acordo, né? A gente tem menos HP que o normal. Mas ainda assim é difícil. Chefe é muito difícil. Sempre que eu jogo Dark Souls 3 é o chefe que mais me atrapalha isso aí. É o que mais posso empacar. Mas é o chefe mais da hora. Ah, ele é muito bom. Eu gosto pra caramba, só que ele é bem difícil. Quando eu não fiz meu top, minha tier list de chefes, acho que eu só botei mais difícil. Não era a última? É que o Space Toaster chegou e ele quis jogar mais um pouco pra ele ver. Eu acho que não vou chegar muito mais longe não. Eu tô fora do fluxo. A gente vai passar pro jogo com o Luan.
Que era pra ter sido há 3 horas atrás. Sim. Era pra ter sido 10 e meia. Ele falou, 10 e meia eu vou poder. Olha, não mentiu, porque ele chegou aqui 10 e meia. Ah, sim. Mas aí ele falou, continue. Chega na chefe. Agora luta, luta mais contra a chefe. Agora... Acha a válvula. É. Au. Eu não tô conseguindo mais desviar dos golpes dela. É, tá realmente difícil. Mano, é uma freira com uma foice. Isso é muito. É muito estilo. Sei lá, pra mim ela meio que é a morte. Ah, faz sentido. Quantas... Ah, oi. Ok. Quantas chefes tem no Dark Souls que são mulheres? Os bonzão aí, eu não consigo pensar em muitas, eu não acho que tem muitas. Você gosta de mulher? Então nomeei todos os chefes de Dark Souls que são mulheres. Não faço ideia, nunca vi. Ah, pois é, eu não consigo pensar em... Ah, não, mas eu não consigo pensar porque eu não vejo Dark Souls. Ah, não, eu não... Ah, não! Ai, ai, caralho. Frostbiten. É, Frostbite é quando... Ah, vai. Você toma... Não, é Frostbitten mesmo. Bitten. Que é. Quando você. Congelado? É, quando você tá tipo congelado e de um jeito tão tenso. Que seu. Ah, não. Que tipo. É o que faz seu dedo cair quando você tá muito frio, sabe? Nossa, então o gelo que ela joga é bem frio mesmo. Ai, ai, porra. O cara tá amarrado numa cadeira. Aham. Eita, porra. Oh, não. Só mais um golpezinho. Pronto. Morreste. De novo. Ah, isso é muito maneiro. Fuck you. Opa, opa. Achei, hein. Agora ela tem uma foice de gelo e uma foice de fogo. É, fogo preto. Estilo. Não. Ah, meu Deus.
Não, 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 não. Imaginei que isso fosse me matar. É. Bem-vindo ao Dark Souls. Eu voltei. E aí, como tá? Chegou na terceira fase uma vez? Ok, eu cheguei na terceira fase. Agora eu tava indo muito bem, na verdade. E aí eu tomei duas porradas, aí eu tentei usar a Ember pra ficar com mais vida. E aí ela me pegou num golpe de dupla foice no pescoço e... Eu pensei, e no momento que ela tava me segurando, eu pensei... Fudeu. Mas chega por hoje. Chega. Chega de Dark Souls. Esse chefe é difícil. Amanhã a gente continua. Bom, tá meio tarde. Então você me diz aí se você quer... Você quer Streets of Rage ou Smash of Bros? Smash of Rage. Smash of Bros. Eu acho que dá pra zerar Streets of Rage jogar Smash Bros ainda. Tá, porra. Ok. Ah, então bora. Claro. Tipo, o TFP não é um jogo muito grande, não. Eu aqui concordo. Tá bom. Torras Daver. Obrigado por seguir. Muito obrigado. Bem-vindo, bem-vinda. Bem-vinde. É nóis. Eu vou derrotar ela. Opa! Eu vou derrotar ela. Eu me vejo derrotando. Ah, tá. Achei que você ia derrotar ela agora. Ah, não. Hoje não. Amanhã. Ó, o ventilador virou uma cadeira. Oi? O ventilador ali atrás virou uma cadeira. Ah, é sim. Eu usei meus poderes de transfiguração. Zerei Dark Souls 1 e tô pensando em comprar o 3, mas o que me tiltava um pouco é que as fogueiras eram bem longe dos bosses. Isso acontece no 3 também? Menos, bem menos. Menos, é. Em alguns momentos tem umas que são um pouco mais distantes, mas eu acho que tipo... A maioria é perto no 3. No pior dos casos, dá pra você sair correndo. Eu acho que não tem uma fogueira piorzinha, assim, mais longe. Que não dê pra você sair correndo. E os chefes mais difíceis, assim, tipo esse aí que você tá, normalmente fogueira do lado. É. Nossa, esse... O Name of the King também, por exemplo. Muito satisfatório essa fogueira do lado. Não precisa passar por ninguém. Eles melhoraram muito isso no 3, o Torrada. É. O 3 ele tem bastante melhorias de qualidade de vida em relação ao primeiro. Ah, não é Torrada. Que você falou... Ah, não é Torrada, não é Torrada. Torras da Verge. Dark Souls 3 é muito bom, o Torras da. Eu acho Dark Souls 3, ele é mais. Eu pessoalmente gosto mais dele que do primeiro, que é um jogo muito bom. Mas ele é difícil também, não vai ser fácil não. Eu acho que eu ainda tenho muito carinho pelo primeiro. Ah, o primeiro é mais memorável. Mas o 3. O 3 é muito bom. É. Ponto. O 3 pode não ser tão inovador ou memorável quanto o primeiro, mas ele é mais consistente, eu acho. Tipo, eu já vejo com um olhar mais. Mais. Mais querido. Mas, eu devo dizer que. Saber que provavelmente eu tô olhando com olhos melhores porque eu joguei. Eu fui muito melhor. Nessa segunda run. E eu fui nessa segunda run porque eu tava com um. Porque eu tô com uma build muito melhor do que na outra vez. É, você usou uma foice na outra vez. Então, é. Eu tava curtindo jogar com a foice, mas a foice não tirava nada! Eu tô vendo agora que eu não tirava nada! Esse build você tá usando é build speedrun, até. É, notei. E Torras, não acho que não tem nada no 3 que seja nível do final boss do primeiro, que demora pra caraca pra andar, ou o Orange tem um Smog que também demora um pouquinho pra chegar. Era muito ruim chegar no... De ponto A pra ponto B. De fogueira pra... Boss. Pra boss. Eu já tô abrindo aqui o Streets of Rage. Tá. Mas aí deixa eu botar aqui.